TNT Energy Drink apresenta Challenge com Fabíola da Silva. No episódio anterior, Fabíola da Silva ensinou as manobras LA Up Soul, trocando para Top Soul e o Fake 360 para o Vini. Agora é a vez do Rafael. Será que ele vai encarar esse desafio? Eu encaro esse desafio. E aí, galera, hoje a parada é aqui em Peruíbe. Meu participante de hoje é o Rafa, conhecido como Doente. E aí, galera? Patinador fera aí, adorei de ver ele participando. Tá feliz que você tá participando? Tô feliz, tô uma honra patinar com você, né? Você aí que é a rainha do patins inline. Obrigado. É isso aí, a gente vai fazer um rolê aqui em Peruíbe, vamos ver a pista. Isso aí, pessoal, essa é a pista de Peruíbe, uma das minhas favoritas, uma porque é de madeira, coberta, e tem as transições grandes, e tem bastante coping também, que é o que o patinador adora. Mas e aí, Rafa, que manobra que você gostaria de aperfeiçoar, aprender? Bom, então, na verdade, tem uma manobra que eu tô encaixando ela e tal, mas ainda não tô voltando, porque eu fico com receio de voltar, né? Que é o sol no caixote azul ali, naquele caixote grande ali. O sol no caixote, entendi. E a segunda manobra? A segunda é um all ride aí, né? Vamos fazer. Demorou, então, fala. Com certeza você vai conseguir. Nosso participante de hoje é o Rafael, conhecido como Doente. Já perguntei o porquê do Doente, porque eu fiquei curiosa. Que ele falou que lá na pista dele ele punha as rampas no meio da rua, começava a fazer as manobras interior, sabe como que é, né? Ele é um atleta bem assim posicionado nos giros. Vamos ver hoje o que ele quer aperfeiçoar para eu poder ajudar ele. Essa pista aqui, eu gostei da escolha da Fabíola, porque é uma pista assim que representa muito para mim, né? Quando essa pista veio para cá, foi o meu ápice da evolução mesmo. O Rafa, ele quer aperfeiçoar o soul dele no caixote. E o caixote aqui da pista de Peruíbe, isso que é legal, que é um caixote, ele é alto, difícil, por ele ser afastado, bem afastado da transição. A segunda manobra, nós escolhemos um wall ride. O wall ride, para quem não conhece, é quando você dá uma parada assim com os patins na parede. E a gente escolheu o wall ride por essa pista proporcionar esse obstáculo para nós. Quando eu comecei a andar de patins, eu comecei a ver fotos dela, vídeos dela, comecei a acompanhar, achava ela animal, meu, uma mina, pô, voando naquela altura, absurdo estar junto com ela aí no mesmo rolê. Isso aí é uma vibe mesmo, assim, uma honra mesmo, de verdade. Rafa, agora que você tá aquecido, vamos pra manobra? Vamos pra manobra. Vamos fazer então o ride primeiro? Vamos fazer o ride. Meu, você só vai em direção à parede, coloca os pés meio que flexionado, né? Flexionado. Não, e na hora de voltar? Na hora de voltar, você só olha e empurra. Empurra a parede que vai te jogar no lugar normal. Certinho de volta. Não. Na transição. Beleza. Eu vou fazer um pra você ver. Demorou. Aí depois você faz, a gente aperfeiçoa. Fechou, beleza? Então. Demorou. I'm not telling you again what you need. Just to slap around to make it. E aí, Rafa? Gostou? Gostei. O que você acha? Dá pra encarar? Dá pra encarar o desafio, sim. É, eu ia até falar, a parede ela é bem alta, assim, a amplitude você escolhe conforme você for aperfeiçoando. Eu, por exemplo, eu dei mais ou menos aqui, mas não, pô, tô mais pode ou menos dar aqui. Assim. É, eu vou tentar pela altura minha puxar um pouco mais, né? Mas vamos, claro. Mas minha intenção mesmo é acertar, né? Vamos ver. Vai lá que você vai acertar. Demorou, meu. Só se for agora. Vai que vai. Agora é
só você acertar. Não, já senti que pregou na parede agora. É só volta. Você posiciona, olha, flexiona, meu, e desce. Como se você estivesse descendo uma rampa, tipo outra qualquer. Ainda mais aqui é flat, é mais fácil. Você vai acertar agora vai. Vai com tudo, vai na fé, meu. Quero ver mais um então, hein? Me empolguei. O que você sentiu? Não é tão fácil, deu uma arrepiadinha, né? Ó. Pode ver que não é mentira, não. Pô, mas foi mó gay, meu. Valeu, Fá. Irado. Demorou. Dá mais um aí pra mim ver. Vamos lá. Vou ficar mais feliz. A manobra mais fácil já foi. Agora vamos ver o Rafael fazer uma manobra soul no caixote, considerado difícil. Essa eu quero ver ele encarar. E não perca no próximo bloco, muito mais adrenalina pra você. No bloco anterior, Fabiola ensinou a manobra wall ride, que é considerada até fácil. E acompanhamos de perto a performance do participante Rafael. Agora o bicho vai pegar. Fabiola vai ensinar a manobra soul no caixote, considerada bem difícil. Esse é o caixote. Eu acho que. Conhecido, né? Esse aí é. Você quer aperfeiçoar. E galera, pra explicar melhor, esse caixote, olha a altura. Eu sou pequenininha, ainda que eu tô de patins, hein? Eu sou baixinha, ele bate pra cima da minha cintura. Ele é bem alto. E pra você, não só ele é alto, mas também a distância que tá. Se ele tivesse mais ou menos aqui, beleza, ele tá muito distante da transição. Então o que você vai ter que fazer? A gente vai ter que dar um jump para poder escorregar nele. E o soul grind, tô só explicando pro público, a posição que o Rafa vai ficar, o soul grind é assim. De costas. Nessa posição, de costas. E o que ele tem medo, como ele vai voltar para cá, ele tá escorregando de uma altura, ele tá com as costas. Então ele tem medo de voltar. Mas é de boa, ele já deu outras manobras aqui. A volta é a mesma, isso é muito psicológico também. É, influencia, eu falei, né? Porque tá de costas. Mas eu tenho certeza que ele vai, você vai conseguir. Meu, o caixote você tá ligado, é difícil alcançar, chega aqui, você já chega. Chegou. Aqui. A primeira etapa já foi vencida, agora o desafio é só voltar, meu, você vai conseguir. Eu aceito o desafio, vamos lá. Eu vou fazer um pra você ver. Demorou. Aí presta atenção na hora que eu volto, pra você ver eu como é suave. Eu vou ver pra onde você olha. Vê pra onde eu olho, isso, tudo certinho, aí o próximo. Tranquilo, vai lá, sua vez, vamos aí. E aí, Rafa? E aí? Que você acha? É. Mas eu trouxe aqui um presente geladinho. Aí sim, hein? Pra dar uma pilhada, dar uma um energia. Up, né? Vai que vai, malucão. Vai que vai, malucão, que você vai acertar, meu. Vai lá, então. Quero ver, hein? Demorou. Vai na fé, vai na fé. Pra dentro, pra dentro. Vai, vai, volta, volta. Aê! Perfeito agora! Confiança! Calma, calma. Eu sei que dói. Meu, pensa que é fácil? Não é não. Cansou, mas valeu a pena, né? Obrigado. Meu, animal. Valeu. Agora você promete que vai fazer no campeonato? Vou. Quero ver, hein? Vou cobrar. Vou buscar. Filé. Nice. Pô, tá afim de fazer um rolezinho aí na pista? Vamos dar umas manobrinhas? Vamos aproveitar. No freestyle, a né? A pista é só nossa. Demorou. Vamos aí, então. Vai,
Agora só depende do Rafael aproveitar ao máximo tudo que aprendeu com a Fabiola e treinar muito para se dar bem na competição final. Ah, o participante de hoje mandou muito bem, o Rafa, conhecido como doente. É que é estranho falar doente, eu chamo ele de Rafa. Mas aqui é uma pista muito boa, a gente tá muito familiarizado já. O rolê foi massa demais, andar com a Fabiola é show de bola, né? Tudo de bom. Ah, eu gostei da parte dos toques, né? Das manobras que ela me deu. Eu realmente consegui voltar o soco, eu tava realmente com medo de voltar. Toda vez que eu ia nela, eu conseguia deslizar e aquele vácuo me dava... Aí ela foi pilhando e eu voltei. Graças a Deus deu tudo certo. Olha, afinal, eu acho que até agora, dos participantes que nós tivemos, tá bem acirrado aí, tá difícil, porque você viu, ele mandou aqui, a gente assistindo ele andar, os vídeos 720, ele tem Misty Flip, ele tem manobras boas. Vou tentar pegar essas manobras aí que ela me passou, tentar adequar o obstáculo a essa pista, que eu vou fazer essa linha, e o resto das execuções vou colocar o que eu tenho de melhor, cara. Valeu, Maicão, por ter liberado a pista aqui. Tá ligado que eu adoro a pista de Peruíbe. Vocês tiveram a oportunidade de conhecer o Rafa, mais um participante. Mandou muito aqui na pista, uma pista que ele conhece muito bem. E você aí de casa, não perca os próximos episódios. Para você que perdeu, www.mixtv.com.br/TNT ou no hot site da TNT. É isso aí, galera. Valeu. TNT, detona! No próximo episódio, Fabiola vai ensinar a participante Letícia a realizar as manobras Pornstar e o Aéreo 180 por cima do caixote. Fique ligado, só aqui na Mix TV e no hot site da TNT.